Oi, lindonas, tudo bem com vocês? Estou aqui com mais uma rotina capilar, mais uma etapa do meu cronograma. Se vocês gostam desse tipo de vídeo, de rotina, de cuidados com os cabelos, já vai deixando o like. Se você ainda não é inscrito aqui no canal, já se inscreve, já ativa o sininho de notificação para você ficar por dentro de tudo que rola por aqui. E também me acompanha lá no Instagram, eu sempre deixo aqui na descrição do vídeo. Vou adorar te ver por lá também. E hoje eu vou começar aplicando esse tônico aqui da Gota Dourada, que é o tônico Power 3 minutos. Eu gosto bastante dele porque quando a gente não tem tempo de deixar os tônicos por 2 horas, ele a gente pode deixar aí por 3 minutinhos, né? Eu nunca deixo 3 minutos. Sempre deixo mais, mas a gente pode deixar, né, menos de 2 horas, que ele traz aí ótimos resultados. Ele contém óleo de cravo, contém alho neutralizado, ajuda a combater a queda, além de ajudar no crescimento dos fios. Eu estarei aplicando ele. Como eu não tô com tempo hoje de deixar por 2 horas, então eu vou aplicar ele. Que assim eu consigo deixar, né? Por 30 minutos, 1 hora. Eu vou fazer massagem. Nunca deixe de fazer massagem, tá, gente? A massagem, ela vai ativar a circulação, vai fazer com que o seu couro cabeludo absorve melhor e mais rápido todas as vitaminas, nutrientes do produto que você está aplicando, seja um tônico ou um óleo. E no comprimento, eu estarei aplicando um pré-shampoo. A máscara que eu vou utilizar é a da Scala Potão Desmaiado. Eu gosto bastante dessa máscara, principalmente para fazer tratamento, para fazer a nutrição. Eu sinto que ela dá uma nutrição boa, mas hoje eu vou utilizar ela como pré-shampoo. E ela contém vários óleos vegetais que hidrata, ajuda a tratar os fios com frizz, aquele cabelo ressecado. É aquela máscara baratinha, sabe? Para todas as ocasiões. Gosto de usar como pré-shampoo e também como nutrição. Eu nunca lavo meu cabelo sem aplicar algo, tá? Eu sempre aplico um pré-shampoo ou uma máscara, né? Como pré-shampoo ou um óleo. Nunca lavo sem nada. Depois que eu comecei a fazer isso em todas as rotinas, eu senti uma grande diferença. Meu cabelo começou a se desenvolver bem mais, começou a crescer mais forte, saudável. Então, o pré-shampoo, ele faz sim toda a diferença pro nosso cabelo. Agora eu vou deixar esse tônico e esse creme agindo aqui por uns 30 minutinhos, tá? Assim que passar esse tempo, eu vou fazer a lavagem com o shampoo e sempre levo vocês aí comigo para mostrar o shampoo que eu estarei utilizando hoje. Prontinho, lindonas, já estou aqui, olha, com o cabelo todo lavado. Lavei por 2 vezes, que é para deixar o cabelo bem limpinho. E a máscara que eu estarei utilizando hoje é a Cresce Cabelo da Forever Liss, que é uma máscara que eu amo, sempre indico para vocês, porque ela promove força, resistência aos fios, ajuda no crescimento, porque ela fortalece, né, o comprimento e com isso o cabelo não quebra e a gente consegue ver o crescimento dos fios. Ela tem um cheiro maravilhoso. A minha tá só no fundinho, não sei se dá para vocês verem, mas ela tá só no fundinho e eu preciso comprar outra urgente. Então eu vou começar desembaraçando o meu cabelo, que é para deixar ele mais alinhado para receber aí a máscara. E essa máscara, gente, ela é incrível. A gente vai aplicando e ela já vai desmaiando os fios. A gente sente o cabelo já sendo tratado, já vai hidratando, dando resistência ao mesmo tempo. Eu gosto de caprichar principalmente nas pontas, para deixar aí as pontinhas, né, o comprimento bem mais forte, resistente. Fora o cheiro maravilhoso que ela tem. A gente vai passando.
A gente sente o cheiro já no ar, de tão cheirosa que ela é. E essa máscara, ela é perfeita para você que está com o cabelo seco, seu cabelo está fragilizado, porque ela dá essa hidratação potente nos fios. Eu acho que ela dá, sabe, essa hidratação mais potente. Gosto muito dela. Além de dar hidratação, promove essa força para os fios, que é o que a gente mais quer, né? Que o cabelo cresce mais rápido, mais forte e hidratado também. Prontinho, olha, já fiz a aplicação aqui da máscara e agora eu vou colocar a minha touca. Eu vou deixar essa máscara agindo aqui por uns 15 a 20 minutinhos. Aí, assim que passar esse tempo, eu vou enxaguar e condicionar. Eu não mostro finalizando meu cabelo aqui, gente, porque eu só aplico mesmo o Iamasterol, porque é um creme bem levinho. Eu não gosto de aplicar os finalizadores mais pesados, sabe? Porque eu tenho medo de pesar nos fios. Então, eu gosto de utilizar mesmo só o Iamasterol. Então, no momento, eu só finalizo com o Iamasterol. Deixa ele secando naturalmente e assim que ele tiver todo seco, aí eu trago aqui o resultado para vocês, tá bom? Voltei, lindonas, com o resultado de mais uma rotina capilar e o resultado é esse que vocês estão vendo: cabelo muito hidratado, com as pontas hidratada, comprimento, com esse brilho incrível que eu amo, gente. Olha esse brilho. Ela não pesa nos fios, pelo contrário, ela deixa o cabelo super solto, leve, não deixa o cabelo com essa aparência de cabelo oleoso, cabelo pesado. Ela deixa o cabelo assim, olha, bem soltinho, do jeito que eu gosto. Lindonas, eu espero que vocês tenham gostado aí da rotina de hoje. Então, se você gostou, já vai deixando o like, é para me ajudar. Não deixe de se inscrever aqui no canal. Se você ainda não é inscrita, você tá chegando aqui agora, já se inscreve no canal para você ficar por dentro de tudo que rola por aqui. Um mega beijo e até o próximo vídeo. Tchau!